aflições e meio a tristezas. Uns estão de luto, outros desanimados, e as lágrimas fogem dos olhos. Madrugadas que é difícil adormecer, às vezes cansaço consome a mente, o coração parece então acelerar, pois não tem certeza se o amanhã chega. Espírito então foi despertado ao sentir o seu infinito amor, e os medos que nós temos foram logo dissipados por causa da esperança de não sermos deixados. Yeah.